Dia! Oi. Beleza? Beleza, bora! Ô, oh, quem? Okay. Bora! Bora, bora! Será que eu tô bem de amigo? Bom dia, parabéns, meu parceiro! Tamo junto! Muitas felicidades, muita saúde! Valeu, mano! Principalmente muita energia! Tamo junto! Tamo junto! É só isso que eu preciso! Bom demais. Cara, já vim refletindo a vida toda aqui, ó. 6 km de... Nossa, que coisa boa, cara. She just don't care, 'cause I am old.
Felipão, agora a gente vai chegar naquele lugar que a gente gosta, contemplar a sua vista. Com certeza. Ao dia que você ganhou de presente nos seus 40 anos. Não tem melhor forma de agradecer e comemorar. Treinamos muito aqui, hein, Rodrigo? Muito, muito, muito. Tá na abertura do vídeo. Tá. E toda vez que eu vejo esse vídeo, me emociona. Legal, cara. Impressionante. Tamo junto. Isso aí ficou uma eternidade. Ficou. Vai estar guardado pra sempre aqui, ó. Valeu. Show de bola. Valeu. Aí, ó. Parei aqui com 28.700. O Rodrigão terminou os 22 dele. Hoje, 22. Quem tem amigos tem tudo, eu falei, né? Pô, o cara me carregou aí, ó. Imagina, 28 quilômetros. Um prazer. Foram 22 quilômetros pra mim de bate-papo, troca, experiência, amizade, parceria. Porque no fim o que vale é isso. É isso mesmo. Amizade, é o carinho. Tamo junto. É a parceria. Esse cara me ensina muito. Tamo junto. Ah, você também, cara. Você me ensina e me inspira, viu? Esse ciclo, principalmente, você deu uma grande lição pra todos nós. Essa troca é muito legal. Quem acompanhou aí viu a lição que esse cara deu. Então é isso aí. Tenho 11h30 agora. Vou curtir aqui o meu momento, beleza? Valeu, pessoal. Vamos que vamos. Valeu, Rodrigão. Bom treino. Bom trabalho pra você. Tudo de bom. A gente vai se falando ainda. Com certeza. Amanhã tamo junto. Valeu, tamo junto. Reflexões aqui, umas lembranças de cada idade aqui. Conforme eu vou ficando mais velho, eu tô lembrando. Com 30 anos, eu lembro que eu corri a meia da meia maratona da Circuito Atenas, em São Paulo, 2012. Caiu no dia do meu aniversário. Foi bem legal. Aquele dia era pra ter acontecido a maratona de Nova York. Só que ela foi cancelada por causa do furacão Sandy. E aquele dia eu olhei aquilo tudo na TV e tal, a galera correndo no Central Park. Eu já tinha feito maratona, né? Eu já sabia o que era aquilo. Aí eu falei pra Gi, que na próxima vez que ela caísse no dia 4 de novembro, eu faria. E eu fiz. Em 2018. Então por isso que foi tão especial aquela maratona de Nova York. Meus pais lá, dia do aniversário, projeto de 6 anos atrás, RP, primeiro sub 250, enfim, muitas coisas. Assim que significam pra mim, né? É algo que, pessoal, valeu. Menos de 10 caiu na lagoa. É isso aí. 39.800. 200 metrinhos. 40K. Refletindo e agradecendo. Saúde, disposição. Isso aí. Muito feliz pelo caminho que eu percorri. Aqui, ó. Obrigado, cara. Parabéns pela corrida, pelo aniversário.
Feliz aniversário, Pachi! Te amo. Te amo. Obrigado, gente. Que isso. Presente. É. Meu Deus. Aí. Aí não aguenta. Tá com as pernas moídas, né? Tô. É horroroso. Você senta um pouco aqui, ó. Tomar um cafezinho. Ó, o coração tá saindo pela boca. Parece que eu corri pra MP. É, MP. Eu falei, ó, vai chegar 8h20 e pouco. Eu falei pra Gil, tá na última volta, certeza. Tá certinho. É, porque pelas contas que você tinha me falado. Certinho que você falou. Falei, ele vai chegar 8h25. Foi. Ele fez as contas. Aí, ó, 3h24. Nossa.